Mais um dia aqui em Aparecida e hoje eu vou te mostrar lugares além da Basílica. Geralmente as pessoas vêm aqui, visitam a Basílica, que é maravilhosa, mas tem tantos lugares interessantes para conhecer, então eu te recomendo no mínimo ficar aqui duas noites e aproveitar tudo o que o santuário tem para te oferecer. Logo na entrada aqui do Centro de Apoio ao Romeiro, você encontra o Centro de Informação Turística e também um ponto de encontro. Então é um lugar legal, se você estiver vindo com um parente que vem de outro lugar, onde a gente se encontra? No ponto de encontro, aí fica muito mais fácil. E ao chegar aqui, o turista vai ser recebido por uma equipe muito bem treinada, que vai te orientar nas melhores excursões, nas visitas à Basílica, cupons de desconto você vai receber para poder fazer essas atrações. Então antes de começar qualquer coisa por aqui, a dica é: pare no Centro de Informações Turísticas. Se você pensa que a cidade de Aparecida está ligada somente ao santuário, à Basílica, você está enganado. Tem muitos lugares interessantíssimos que a própria estrutura da Basílica criou para que os fiéis pudessem vir aqui e aprender mais da Bíblia, mais da história. Eu estou em frente aqui a um obelisco na cidade do Romeiro, onde tem várias atrações muito interessantes. É gratuita a visita aqui, então vale a pena, quando você estiver em Aparecida, passar, visita toda a estrutura da Basílica e depois vem para cá. No obelisco a gente vê bem fácil aqui alguns milagres, né? O primeiro, que foi da pesca, o segundo das velas, o terceiro, que é o escravo acorrentado, o quarto do cavaleiro maluco que quis invadir a igreja, e o quinto daquela menina cega de nascença, chegou em frente à Basílica e disse: mamãe, como essa Basílica é linda. Então são os milagres operados por Deus por intercessão de Nossa Senhora da Conceição Aparecida. Dentro da cidade do Romeiro, você encontra uma estrutura incrível, de muita paz, muita tranquilidade, onde algumas atrações aqui vão te cativar, tenho certeza. Dentro desse complexo todo, a gente tem o Hotel Rainha do Brasil, nós temos um restaurante italiano maravilhoso, várias lojas, você tem um lago onde a família pode vir andar de pedalinho, inclusive esse lago é muito legal, porque ali você encontra os devotos mirins. É uma ideia que teve aqui o santuário de evangelizar as crianças, então vocês vão ver personagens infantis e também uma estátua de Nossa Senhora Aparecida no formato mais infantil, para assim ensinar as crianças e contar toda essa história que a gente já está ouvindo aqui no programa. E o legal daqui é que eu vou fazer um caminho que se chama o Caminho do Rosário, daqui a pouco você vai ver comigo, mais ou menos 1 quilômetro e pouco de caminhada, e vou fazer andando e recomendo que você faça andando, pelo que você vai ver comigo. E depois, se você estiver cansado, você volta de trenzinho e desce aqui na estação da cidade. Tá aí a dica importante para você fazer quando estiver por aqui na cidade dos Romeiros. Como eu já disse, aqui dentro da cidade dos Romeiros você encontra o Hotel Rainha do Brasil. Inclusive, é a minha dica para você se hospedar aqui nesse lugar. Um hotel extremamente confortável, com uma alimentação impecável, e eu tenho a máxima certeza que você vai gostar bastante aqui desse lugar.
Eu estou aqui com um objeto muito interessante de fé que se chama o terço. O terço nada mais é que literalmente um terço de um rosário. Agora, por que eu estou falando isso? Porque a partir daqui eu vou começar um caminho chamado o Caminho do Rosário aqui na cidade do Peregrino. O rosário são hoje 200 contas, onde você pode rezar 10 Ave Marias e um Pai Nosso. Agora, por que eu vou fazer um caminho agora, lembrando sempre dos conjuntos de mistérios que existem na Igreja Católica, que originalmente eram 3 e depois são 4. Nós temos o da Alegria, nós temos o Glorioso, o Doloso e, por fim, chegou o Luminoso, a partir do ano 2000, com o Papa João Paulo II. Mas por que tudo isso, gente? Para que realmente isso funciona? Vamos lembrar, antigamente, que as pessoas não sabiam ler. E elas não conseguiam decorar as coisas. Então era muito mais fácil você decorar duas orações do que um monte de oração diferente. E a partir desse momento, as pessoas começavam a usar esses rosários ou esses terços, né, na sua casa ou na sua igreja, e sempre rezando as Ave Marias e o Pai Nosso, pensando sempre nesses mistérios de Jesus. Então a gente vai caminhar agora por esse caminho tão interessante que as pessoas até hoje vêm e fazem as suas orações. Antes de oficialmente eu começar o caminho do rosário, eu encontro aqui várias roseiras. Interessante isso, não é à toa, porque a palavra rosário, no original, vem das roseiras. E a ideia é que cada conta daquele que a gente tem seja uma pétala ou uma rosa que é entregue à Virgem Maria. Eu chego agora aqui oficialmente na entrada do Caminho do Rosário e a primeira escultura que eu vejo aqui é sobre a Anunciação. Você vê Maria ali numa fonte, inclusive hoje na cidade de Nazaré ainda existe essa fonte, e o anjo Gabriel aqui ao lado dela anunciando a chegada do menino Jesus. A preocupação que o Santuário Nacional tem aqui é também de contar histórias, como a gente via no passado. Vamos lembrar, como eu já disse, que as pessoas não sabiam ler e nem escrever. E era muito necessário essa arte bonita chamada arte sacra para a gente ensinar as pessoas. E aqui eles cuidam de todos os detalhes. Então nós vamos ver esculturas mais alegres, esculturas com um visual um pouco mais triste. Por quê? A gente está falando dos mistérios. Então do mistério da alegria, coisas mais alegres, né? Nos mistérios mais dolorosos, as coisas mais fechadas. Até a vegetação, eles pensaram nisso. Então como é interessante, cada detalhe que você olha por aqui está ligado à história e à vida de Jesus. Você está percebendo porque é legal você vir caminhando em vez de ir de trem e voltar de trem? Vem caminhando e depois volta sossegado de trem, descansado. E o interessante é que se você se cansar, em todos os lugares, a cada 50, 60 metros, você encontra aqui um lugar de descanso, confortável, coberto com plantas. Então fica tranquilo e vem caminhar nesse lugar que é muito legal. Eu chego agora no primeiro mistério doloroso e a gente já percebe um cenário um pouco mais diferente. Jesus muito triste, angustiado, porque ele está onde? No Getsemane. A palavra Getsemane no hebraico significa prensa da azeitona. Então as pessoas faziam as colheitas das azeitonas e ali pressionavam. E Jesus passou ali, talvez o seu momento de maior pressão, quando ele até conversa com o Pai: se possível, faça de mim esse cálice, mas que seja feita a sua vontade. E o que a gente vê de interessante aqui são essas oliveiras, que são originais de Israel. Eu chego agora num conjunto de estátuas e esculturas que mostram Jesus entrando no caminho da cruz, a famosa Via Dolorosa. Então, se você quiser saber mais sobre esse assunto, estou deixando um card aqui para você de uma série que eu gravei em Israel chamada Os Últimos Passos de Jesus. Tenho certeza, se você gosta do tema, você vai amar esses vídeos.
Eu chego agora no último mistério doloroso que a gente encontra aqui, que é a crucificação de Jesus. Nós começamos pelos mistérios da alegria, né? Nascimento de Jesus, anunciação, depois os momentos dolorosos da vida de Jesus. E a gente não está seguindo a cronologia da vida de Jesus, e sim estamos seguindo a cronologia do Rosário. E pra, como já disse, as pessoas sempre estão rezando, focando nesse conjunto de mistérios que nós temos aqui. Uma curiosidade que você encontra é que cada vez que a gente olha um soldado romano, você vai ver que a fisionomia dele é de uma pessoa muito feia. E aí eles estão retratando, o artista quis retratar a maldade através do olhar ou da face desses soldados. Eu segui caminhando por aqui admirando os outros mistérios, afinal são 20 cenários com um total de 128 esculturas muito bem feitas pelos artistas paraguaios Blas e Ângela Servin. Com certeza é um museu contando histórias bíblicas a céu aberto. O próximo mistério que eu vi foi o glorioso, e aqui nós encontramos a ressurreição de Jesus Cristo, a ascensão de Jesus aos céus, a descida do Espírito Santo sobre os apóstolos e Maria ali no cenáculo, a assunção de Nossa Senhora aos céus de corpo e alma e a coroação da Nossa Senhora como Rainha do Céu e da Terra dos Anjos e dos Homens. Já nos mistérios luminosos, eu encontro o batismo de Jesus no Rio Jordão, o primeiro milagre de Jesus transformando a água em vinho num casamento lá em Caná da Galileia, anunciação do reino de Deus e o convite à conversão, a transfiguração de Jesus no Monte Tabor e a última ceia com seus discípulos. Antes de pegar o trem, eu quero te lembrar de mais dois locais de visitas que já vimos nos programas anteriores e que estão bem aqui ao lado da estação, que são a Capela de São Geraldo, o primeiro local onde a imagem ficou e onde aconteceu o Milagre das Velas. E também é aqui que está o Porto de Itaguaçu, onde você pode fazer o passeio de barco no Rio Paraíba do Sul. Como eu te disse, a melhor dica é você vir caminhando para desfrutar de tudo que a gente viu e no final você pega o trenzinho aqui em direção até a saída novamente, até onde começa a Cidade dos Romeiros. Tudo muito fácil, tudo muito tranquilo e tudo muito bem cuidado. Eu estou passando agora então nesse local aqui, que é o Mirante da Pedra. Você vê uma imagem de Nossa Senhora em azul, e aqui foi o lugar onde os pescadores encontraram a cabeça dessa imagem. Eu estou bem de frente ao santuário e você já encontra aqui a estação de bondinho operado pela Bom Tour, que te leva até o topo da montanha, e vamos chegar lá para você ver o que a gente encontra lá em cima. Agora aqui no bondinho, que é, né, uma das atrações mais conhecidas aqui em Aparecida, e eu estou indo em direção ao Morro do Cruzeiro, e quando chegar lá em cima eu conto o que é esse Morro do Cruzeiro para você.
E depois da saída do bondinho, eu chego agora aqui no Morro do Cruzeiro, cuja atividade aqui é bem bacana para quem gosta da história bíblica. É a Via Sacra. Desde 1920, vários peregrinos já vinham aqui fazer esse caminho. Existiam capelas, não como essa aqui, de alvenaria, e tinham as estações todas. São 14 estações por onde Jesus passou. No ano 2000, houve uma modificação, saíram as capelas de alvenaria e entraram essas obras bonitas do artista Adélio Sarro. Eu estou aqui da 11ª estação, porque eu, como tenho que fazer mais coisas ainda, não vou fazê-las totalmente. Então eu desci do bondinho, desci algumas aqui, mas o percurso são mais ou menos 900 metros que você pode fazer, desde a 1ª até a 14ª estação. Aqui, Jesus é pregado na cruz. E no final de todo esse percurso, a gente encontra uma cena muito linda. Eu acabei de passar pela 14ª estação e eu chego num lugar que não é uma estação oficial, mas é o lugar do Cristo ressurreto. A ressurreição de Jesus está aqui retratada pelo artista Adélio Sarro. Eu chego aqui no mirante do Morro do Cruzeiro, um lugar que vale a pena visitar, porque você tem uma vista maravilhosa de todo o santuário, né? Toda a estrutura, e também da basílica bem aqui na frente. Vale a pena vir fotografar por aqui. E ela está dentro, a gente percebe, né, que ela está rodeada de todo o Vale do Paraíba. A vista é maravilhosa, hoje está muito sol, o verde está bem gostoso para te olhar. Nossa, tá bonita a vista por aqui. Então, não se esqueça que você, quando for comprar o ticket do bondinho, já pede também para fazer um combo aí para você subir no mirante. Eu chego agora no Monte do Presépio e na minha frente um presépio. Vamos lembrar que no Natal de 1223, nosso querido São Francisco de Assis, lá na cidade de Grétio, na Itália, decide fazer uma pregação diferente, decide contar a história do Natal de uma maneira que as pessoas pudessem se aprofundar e entender melhor toda aquela história. E ele pede uma autorização para o Papa para poder montar um presépio, que no dia eram pessoas de verdade, inclusive um bebê, e animais também, os burrinhos, as ovelhinhas. Então ele queria mostrar a história do Natal de uma maneira diferente para as pessoas. Lógico que tudo isso pegou gosto, as pessoas começaram a achar muito bacana, principalmente a burguesia italiana, e logo logo os presépios invadiam as casas dos italianos, depois europeus, e enfim, hoje as nossas casas também. A gente encontra aqui esculturas contando os relatos bíblicos. Então a gente tem ali a Virgem Maria, Anjo Gabriel, cidade de Nazaré, o que a gente conhece como Anunciação. Eu gostei bastante dessa ideia, é a função mesmo, como eu sempre digo, da arte sacra, explicar as histórias pra gente através dessas imagens. E o traçado, ele vai contando cronologicamente a história de Jesus. Então eu tenho aqui a cidade de Encarem. Quem nasceu em Encarem? João Batista. Quem está ali embaixo? O pai de João Batista, Zacarias. E aqui a Virgem Maria visitando Isabel já grávida. Aqui representando um lugar que eu gosto muito lá em Israel, que é o campo dos pastores, na cidade de Belém. Então lembra que haviam pastores no campo com as suas ovelhas e o anjo, né, um coro de anjos anunciou o nascimento de Jesus. E aqui a gente tem a apresentação no templo, mais uma cena bacana da vida de Jesus. Chegando agora numa outra história bíblica, os famosos reis magos, e quem já assistiu o meu vídeo sobre o nascimento de Jesus sabe que não eram reis magos, somente magos que vinham do Oriente. Então você tem eles aqui e cada um trazendo ouro, incenso e mirra. Olha que legal que eu encontrei aqui, uma escultura da Sagrada Família indo para o Egito. Lembra da fuga de José, Maria e Jesus para o Egito, quando Herodes mandou matar as crianças até 2 anos? Então o artista aqui simbolizou perfeitamente essa narrativa bíblica. Aqui, infelizmente, né, a matança dos inocentes, o soldado romano, né, a mãe com a criança, Herodes ali tranquilão bebendo vinho, enquanto essa barbárie
acontecia lá em Israel. Olha que lago mais bonito a gente encontra aqui. E lá de cima da casa do presépio desce essa água, como se ali tivesse nascendo fonte da água viva, que a gente sabe que é Jesus. E aqui várias estátuas simbolizando romeiros, pessoas comuns como eu e você. Ali no centro, os três pescadores, né? O Domingos Garcia, Felipe Pedroso e João Alves, que acharam a imagem. E é um lugar realmente muito simbólico e muito gostoso de visitar. A entrada aqui é gratuita, então você pode vir à vontade. Se você está preocupado em como vai ser o seu dia inteiro aqui, porque tem muitos lugares para você visitar, como você já viu, não se preocupe. O santuário tem toda a estrutura possível. E eu estou agora no Centro de Apoio ao Romeiro. Aqui você vai encontrar muitos restaurantes de todos os tipos. Você tem aqui caixa eletrônico, sanitários, muitas lojas, enfim, toda uma estrutura para você poder passar tranquilamente o seu dia por aqui. No final aqui do Centro de Apoio ao Romeiro, do lado da Praça de Alimentação número 2, eu encontro um prédio muito bonito que é o Memorial da Devoção. Aqui nós encontramos duas atrações muito legais e imperdíveis. A primeira, um filme 3D, onde você vai ver um filme dos pescadores encontrando a imagem até a construção da Basílica. Agora, a grande novidade é que é um filme 3D sem a necessidade do uso de óculos. Eu nunca vi isso, vai ser a primeira vez. É uma tecnologia que veio dos Estados Unidos, produzida pela Disney. Isso é no segundo andar. No primeiro andar, a gente vai ver o Museu de Cera, com algumas passagens dos milagres que... Eu não vou contar tudo não, nós vamos ver quando eu chegar lá, tá bom? Impressionante a produção, vale a pena assistir. Você vê toda a história desde 1717 até os dias de hoje. E também se conta de uma maneira muito bonita os principais milagres que aconteceram. E agora eu vou descer para o museu, onde eu vou ver esses milagres, só que agora outro tipo de arte, Museu de Cera. E agora eu chego aqui no Museu de Cera, eu tô me sentindo aqui no Museu da Madame Tussauds, né? Porque realmente os personagens são incríveis e muito parecidos com o que eles eram na realidade. E na minha frente aqui onde começa toda a história, né? O Conde de Assumar, Dom Pedro de Almeida, que vem para cá por causa de uma viagem que ele saía da sua cidade até a Vila Rica ou Ouro Preto, como nós conhecemos hoje. E no meio do caminho ele para aqui para comer, para ser recebido, né, com toda a pompa e circunstância. Você já sabe a história, a gente já tem contado direto aqui. Então, está aqui a figura do Conde de Assumar. Legal essa peça aqui do museu, que vai te mostrar como era aquela primeira capela. Lembra que depois a imagem ficou 15 anos, né, com o Felipe, e depois que ele passou para o seu filho Atanásio, o Atanásio resolveu construir uma capela, e ela era exatamente desse jeito, simples,
E a gente consegue ter uma ideia de como ela era aqui, né? Então, interessantíssimo isso. E depois, como eu já contei, a devoção começou a se popularizar e aí nós tivemos as mudanças, né, até chegar na Basílica hoje que nós conhecemos. Importante informar vocês que todas as imagens que nós temos aqui são feitas numa empresa americana que faz as imagens do Museu da Madame Tussauds. Então você já pode perceber a qualidade do que a gente tem aqui nesse museu. Eu estou ouvindo uma canção aqui muito bonita, ela se chama Um Só Rebanho. Eu aprendi desde pequeno essa canção porque eu venho de uma tradição protestante, a gente cantava muito isso. E como é bonito a gente ouvir isso hoje numa igreja católica. Isso significa tudo o que eu falo para vocês todos os momentos. Somos um só rebanho. Logo aqui na saída, nós temos algumas imagens de pessoas que nós conhecemos. Está aqui o nosso astronauta Marcos Pontes, Ronaldo Fenômeno, dois personagens que eu conheci agora, na realidade o Kleber Oliveira, ele é um apresentador aqui da TV Aparecida, e o Tonho também, né, um personagem aqui da TV, e nós temos aqui, gente, olha que impressionante, igualzinho, todos eles, né, o Renato Aragão, Didi, quando ele trouxe a mochila que eu já mostrei para vocês, né, ali na Sala das Promessas, que ele trouxe de São Paulo, caminhando de São Paulo até aqui, por razão da Criança Esperança do ano de 1999. E bem no final do centro do Romeiro, eu encontro mais uma atração para a família toda, incluindo as crianças que vão amar conhecer o Aquário de Aparecida. Acho que aqui a gente vai falar de Aparecida, um lugar de muita fé, um lugar onde a gente pode vir e aprender tanta história relacionada à Bíblia, tanta história relacionada ao cristianismo. Então eu quero te dizer, mesmo que você não seja católico, venha conhecer Aparecida. É um ponto muito interessante, eu tenho certeza que você vai se surpreender. Então, de frente a Jesus ressuscitado, razão da nossa fé, eu termino aqui o meu programa, esse Giro por Aparecida. Se você gostou, deixa sua curtida, seu comentário e, principalmente, compartilha o vídeo com seus amigos. Agora é hora de você seguir as minhas redes sociais, o canal do YouTube e ativar o sininho para receber as notificações de novos vídeos. E eu te espero no meu próximo programa, porque afinal de contas, dentro de nós sempre vai existir um louco por viagens.